Bem-vindo a Summoner's Rift. Segundos para a liberação das tropas. Tropas liberadas. First blood. Para a equipe azul.
free. Double kill para a equipe azul. Equipe vermelha derrotou o dragão. Atravessar. Implacável. Implacável. A torre da equipe azul foi destruída. Pé na luz. A torre da equipe vermelha foi destruída.
Invencível. Neutralizado. Concentra a escuridão do túnel de sua curvatura. Equipe azul foi destruída. A torre da equipe azul foi destruída.
Vermelha foi destruída. A equipe vermelha derrotou o dragão. A equipe azul foi destruída. Lendário! O inibidor da equipe azul foi destruída. A torre da equipe azul foi destruída. Lendário!
favor da equipe azul reaparecerá em breve. Neutralizado. Invocador saindo do jogo.